Viena, Copa em Viena. Estão com os 2000, já a sul do mar. É pá, estou por cima de tomar a 2.100 metros de altura, quase a base da nuvem. Ok, mas está a vir com direção sudeste, é isso? É isso, é isso. Vai-me orientando aí o teu caminho. Mas tu ainda vais a voar ou quê? Não, já estou aqui a ficar mais a ti. Ok. Eu vou... Epá, parece uma autostrada lá em baixo. Em direção a Lisboa, um lugar qualquer, estás a ver? Estou a evoluir bem, pá. Acho que não me sinto alto como eu, como agora. Chama, man! Que presta o meu vai lá embaixo, my man! 2.600 metros! É a loucura total, man! Thank you! Thank you very much! Wow, that feels really nice. Ai, o brioco aqui está! It's nice
nice to be back at the Mandalay Bay. Tem que puxar o casaco. Tchau! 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 Vou dar uma voltinha aqui a mais, só para verem o panorama. Tchau, meu man. Tchau mesmo, tchau mesmo. Até dá para brincar, mano. Dá para tirar estas imagens malucas e se preocupar com o cross. Está bem, há coisas importantes, não é só o cross. Está aí, aqui desta nuvem, André, já deve estar a ver.